Não há nada de intrinsecamente imoral na poligamia em si. Se houvesse, ela não teria sido permitida aos antigos profetas. Não existe na Bíblia falando nenhuma condenação explícita, e o Senhor, quando ele quer ser claro, ele é claro com seus filhos. Quando ele fala: "Não matarás e não matarás, não roubarás e não roubarás". Dos últimos dias, acreditam que o casamento entre um homem e uma mulher é a lei de casamento permanentemente estabelecida pelo Senhor. Então, a questão não é fazer uma defesa da poligamia aqui. O ponto é que esses argumentos que o Tarlis apresentou por si só não invalidam ou sequer qualificam um profeta. Meu nome é Vitor Neres e você falhou com essa sociedade. Esse vídeo é uma resposta ao canal Teologar, do Tarlis, né? Ele fez um vídeo falando sobre a poligamia e os mormons, acho que foi assim o título dele, não lembro agora. Mas tudo que vocês precisam saber vai estar aqui na descrição. E esse conteúdo também pode interessar aqueles que estão acompanhando a novela Gênesis, né? Já que a novela vai se tratar, vai tratar do assunto poligamia com, por conta de falar de Abraão, né, e tudo mais. Então é isso daí, tá bom? É, verifique a inscrição no canal, ative o sininho e compartilhe esse vídeo. Essa é a ação mais importante que você pode fazer aí, tá? E se você tá me vendo no modo self, ajusta a resolução, coloca a melhor possível, que aí você vai me enxergar bem aí, tá? Você não vai me ver fininho. É, o Tarlis, ele aparentemente está preocupado com a questão teológica né, no vídeo que ele fez, que já faz um tempo. E ele aparenta isso de fato. Ele é um sujeito muito educado. Né? Uh, não fez nenhum ataque como outras pessoas fazem. Como, por exemplo, você que é inscrito nesse canal sabe que a nossa queridíssima Dona Clotilde aí faz, né? Que diz que Cusping Joseph não tem problema, que diz que a Bíblia é falsa, que faz ataques ao livro de Momo que diz que a igreja de Jesus Cristo é um câncer na sociedade e que supostamente inventou a história de um rapaz missionário que faleceu na Índia, né? Ou seja, usando o falecimento aí de um rapaz para obter argumentos supostamente aí inventados, né? Pois bem, bem diferente disso é o que aparenta o o Thales, né? E a você que é inscrito do Tales, fique tranquilo. A gente não vai fazer nenhum ataque à sua fé. Pode assistir o vídeo do sossegado, porque não é comum. A gente não faz aqui no canal ataque a, nenhum, a nenhuma fé, né? Eu adoraria ter mais tempo para falar sobre questões teológicas, mas até não é um foco tanto do canal, porque eu entendo que existem batalhas mais urgentes no Jejú, né? Existe cristão perdendo o direito de falar, existe cristão perdendo o direito de orar de dar opinião, né? Então eu não consigo perder tanto tempo uh, falando com irmãos de outras denominações porque, como eu disse, eu acho que é perda de tempo, né? Mas como eu achei o assunto interessante, a gente vai, vai entrar nessa aí, tá bom? Uh, eu vou começar o conteúdo desse vídeo. Com uma citação muito interessante, né? De um filósofo, professor e escritor, né? Também aí ah, católico, aliás. Uh, o Thales, ele é um apologista, né? Assim que ele se apresenta, e só, só para vocês ficarem sabendo, né? Mas vamos lá, a citação aqui: Não há nada de intrinsecamente imoral na poligamia em si. Se houvesse, ela não teria sido permitida aos antigos profetas. O casamento monogâmico indissolúvel é, como os demais sacramentos, um mistério instituído por nosso Senhor Jesus Cristo, tendo como finalidade a vida eterna, não a moralidade terrestre. Né? Olavo de Carvalho. Essa citação ela é muito interessante. Você pode gostar ou pode não gostar do Olavo, né? Mas ela é muito interessante por, principalmente por conta desse final. Ele diz assim: Nosso Senhor Jesus Cristo tendo como finalidade a vida eterna, não a moralidade terrestre, né? E o que a moralidade terrestre pensa a respeito de poligamia? Que você tem que tratar pejorativamente, que você tem que escarnecer o tema, né? E não é desse jeito. Infelizmente, é uma tendência de algumas pessoas a tudo o que aconteceu no passado olhar com desprezo, né, com repúdio. E isso em história tem até um nome, né? Isso se caracteriza como anacronismo, que é quando você, com a cabeça que você tem hoje, com as coisas que você aprende hoje, você pega isso e projeta no passado, né? É tirar elementos de uma época e inserir esses elementos em outra época. Então isso sempre vai trazer uma complicação histórica, né? Enfim. Uh, a poligamia, só, só um detalhe também, né? Um exemplo que eu ia usar. Uma coisa que você pode achar feia aí no passado. Uh, pergunte para os seus avós com quantos anos as, cri as crianças, né? Porque para mim é uma criança, uh, as pessoas se casavam antigamente, né? Tinha moças de 13, de de 14 anos, de 15 anos que se casavam. E isso, principalmente para mim aqui que tá te tá te falando é muito estranho você olha para o passado sempre vai ser esquisito né rapaz é uma criança <laughs> para mim não é nem adolescente mas eram as práticas da época e você tem que ter essa, essa compreensão histórica para entender as coisas sabe e não cometer o chamado anacronismo né é... aí o Tarles ele faz algumas perguntas que eu achei interessantes né e a gente vai responder então, a Bíblia ela condena a poligamia, né? O, o próprio Thales ele responde no vídeo dele. Ele fala assim: ah, a Bíblia ela faz uma. acho que é condenação velada, que é o que ele fala, né? Porque e foi interessante isso, porque ele sabe, e ele, ele próprio responde no vídeo dele, que não existe na Bíblia falando nenhuma condenação explícita. E o Senhor, quando Ele quer ser claro, Ele é claro com seus filhos. Quando Ele fala: não matarás, e não matarás, não roubarás e não roubarás, não cobiçarás a mulher do próximo, né? Que não esteja nos, nos laços do casamento. É isso daí. Ele é explícito. né Então eu vejo que essa às vezes é a tentativa de alguns religiosos. De por ah, é velado, é por, por aproximação, sabe? Porque não tem nenhum factual ali afirmando isso. Né? Vamos ver o que a Bíblia fala. Inclusive, o Thales usou algumas escrituras da Bíblia, só que ele esquece de usar outras porque essas outras não corroboram tanto com a visão dele. Né? Eu achei interessante isso. Mas vamos ler aqui. É... Em Gênesis 16, diz assim. E Sarai disse a Abraão: Eis que o Senhor me impediu de suportar. Peço-te que venha ter com minha serva. Pode ser que eu obtenha filhos com ela. E Abraão deu ouvidos à voz de Sarai. E a esposa de Sarai, Abraão, Abraão, né, que no caso aqui ainda era Abraão, tomou a agar sua serva egípcia, depois de Abraão ter morado dez anos na cidade de Canaã, e deu-a a seu marido para ser sua esposa. Né? Então aqui Uh, a esposa de Abraão, ela pega uma serva e dá para Abraão como esposa também, né? Aí você pode falar, ah, mas era porque a esposa de Abraão não podia ter filhos, né? Tudo bem. Vamos para Gênesis 25. Então, novamente, Abraão, que aqui já era Abraão, tomou uma esposa e o nome dela era Quetura. E ela deu-lhe Zira Joksan, Medan, Midian, Isbaque e Sua, né? Aí olha só que interessante, uh, ou seja, é uma outra esposa aqui em Gênesis 25, né? E aqui não tem nenhum motivo aparente também. Por que será? Né? Por que, que isso aconteceu? Aí em Lucas 16 conta-se uma parábola, né? E no versículo 19 diz assim: ora, havia um homem rico e vestia-se de púrpura e linho finíssimo, e vivia todos os dias regalado esplendidamente. Havia também um certo mendigo chamado Lázaro, que jazia cheio de chagas à porta daquele, e desejava saciar-se com as migalhas que caíam da mesa do rico, e até vinham os cães e lambiam-lhe as chagas. E aconteceu que o um mendigo morreu, e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. E morreu também o rico, e foi sepultado, e no inferno, erguendo os olhos estando em tormentos, viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. Perfeito. Uh, então, resumindo aqui, o rico foi pro inferno, né? Segundo aqui as escrituras contam, e o, o mendigo ele foi o seio de Abraão. Ou seja, olha como o Senhor enxergava Abraão, que foi um polígamo. Você entende isso? Então, peraí, aí. A gente precisa olhar para o passado com mais cuidado, senão você vai dar um tiro no próprio pé da história cristã. Entende? ou nós não somos filhos de Abraão. Então, a questão aqui, e tem diversas outras escrituras, né? Então, a questão é o seguinte, tem um momento ali do vídeo que o, o Tarles pergunta, né? Ah, mas se Joseph era um profeta, por que, que a poligamia foi válida num tempo e depois o Senhor o Deus revogou a poligamia, né? Isso não faz sentido. É uma pergunta interessante, mas você tem que responder também por que, que no tempo de Abraão se vivia a poligamia e depois não se vivia mais, né? Então, a questão não é fazer uma defesa da poligamia aqui. O ponto é que esses argumentos que o Thales apresentou por si só não invalidam ou sequer qualificam um profeta, entende? É a mesma coisa que nada. Então, isso não é critério para você validar ou não invalidar, senão Abraão não seria profeta. Especificamente falando sobre isso. O fato de alguém ter sido polígamo ou não, não o invalida como profeta. Né? Como o próprio Olavo, que é um católico, não tem nada a ver com a Igreja de Jesus Cristo, né? concluiu também aqui. Então, é, às vezes as pessoas, no, na, no ímpeto de refutar outras fés, né? outra fé de, de irmãos cristãos acaba atacando a sua própria, né? Ou nós não somos filhos de Abraão, entende? E o ponto é, isso daqui não é uma justificativa para se praticar a poligamia ou não se praticar. Você pode até pensar o seguinte, né? Você pode pensar assim: ah, é, mas eu acho que uh, o casamento plural da Igreja de Jesus Cristo não era como os dos tempos de Abraão. Tudo bem, é um direito seu. Agora a Poligamia em si não é critério para se validar ou para invalidar um profeta. Você não pode fazer isso, né? Ah, tanto que as próprias escrituras diz, dizem isso claramente, entende? E só para que fique bem claro aqui, para ninguém sair falando besteira aí, né? Ah, isso é uma citação que está no site da Igreja e diz assim. Eu vou deixar até tudo eu vou deixar aqui na, na descrição. Os santos dos últimos dias acreditam que o casamento entre um homem e uma mulher é a lei de casamento permanentemente estabelecida pelo Senhor. Ou seja, só isso daqui já responde a todas as, as perguntas ali que o Tarles deixou no vídeo dele, né? Ou seja, nós concordamos. O que você falou que Cristo instituiu o casamento entre um homem e uma mulher, que Adão e Eva eram um homem e uma mulher, perfeito, nós concordamos isso. Agora, você dizer que, ah, porque teve poligamia na época de Joseph, depois foi revogado. Ah, teve poligamia na época de Abraão, depois foi revogado. A gente não tem todas as respostas. Como a gente não tem, por exemplo, a resposta de onde está o livro de Jaché, que fala na Bíblia em Josué 10. Né? Então, Josué, Josué 10, versículo 12. Então, Josué falou ao Senhor, no dia em que o Senhor deu, ao, deu aos amorreus, na mão dos filhos de Israel, e disse aos olhos dos israelitas, Sol, detente em Gibeon. E tu, lua, ó vale de Aijalon. E o sol se deteve e a lua parou, até que o povo se vingou de seus inimigos. Isto não está escrito no livro de Axé? Cadê esse livro? Né? Então, a gente não tem todas as respostas porque que o Senhor faz todas as coisas em, em determinados tempos. Agora, o ponto é, e esse é o principal desse vídeo, que cristãos em geral não devem ter vergonha de falar... Da, a respeito da poligamia, né? Uh, isso faz parte da história cristã, isso é um fato. E, às vezes, eu vejo líderes religiosos falando pejorativamente disso, sabe? E, sendo que não tem nenhuma reprovação uh, explícita do Senhor, né? Você, você não tem nada falando sobre isso. Então, o, o ponto é ter entendimento das coisas, sabe? Mas, tá bom. E o... Quarto que eu ia falar é que isso não invalida ou aprova um profeta. Não é nada, tá? Na questão de um profeta. Tinha mais outras escrituras aqui, mas não, eu não quero me estender muito. É... Acho que ele cita Gálatas 1.8 também, né? Se um anjo trouxer outro evangelho, uh, que este seja anátema. Tudo bem, a gente não acredita que é outro evangelho, a gente acredita que é o mesmo. Tá bom? Então respondendo essa, essa última pergunta também. É... Esse tema eu sei que afeta a sensibilidade das pessoas. Mas a gente tem que parar de tomar leite e começar a comer carne. Né? Isso é importante também. Uh, tem que ter uma maturidade, principalmente quando você fala de coisas muito ao passado, sabe? A gente tem que parar com, esse, com essa com essa inclinação de. É, Desdenhar, sabe, de tudo que, que veio do passado. É, ah, e só pra ficar claro, pra mim seria muito esquisito se nós vivêssemos a poligamia. Tá? É, é, é Muito estranho, eu também acho estranho.